Aí, moçada, tudo beleza? Estamos chegando aqui novamente na cidade de Andradina, pela terceira vez eu vim nessa cidade. Pensei que ia só vir só uma vez ou outra. É a terceira. Ó, ali, ó. Uns lagoa ali, alguma coisa. Ei, tudo na paz? Mostrar mais um vídeo da cidade aí um pouco. Mostrar minha cara aqui um pouco também, né? O pessoal conhecer um pouco. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, ative a notificação para não perder nada. Vamos mostrar aqui. Essa aqui é a BR Euclides de Oliveiras. Próximo Andradina, lá de cá, nesse lado. Só que vou pegar a BR que vai entrar lá na, por dentro da cidade lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ali mais na frente. Eu vim pela Marechal Rondon, né? De Guarulhos pra cá. Aí agora eu peguei uma, a rodovia Euclides de Oliveira. Ela vai em sentido pra cá, não sei pra onde que vai, mas pra trás que tem Ilha Solteira, Pereira Barreto. No radar. O GPS tá esperto. Eita, nós, viu? Vou mostrar um pouco agora Andradina por outro lado. Que eu vi, mostrei já. Tem um vídeo lá do centro. Vai ter um vídeo do centro. Tem, na verdade. Tem um da entrada do outro lado de lá, pela principal, pela Marechal Rondon. E agora vamos por aqui. Eu vou ir por outro bairro ali. Dá um rolê. Um rolê, entre aspas. Um rolê a trabalho, né? Estamos a trabalho. Conhecer alguma cidadezinha do interior de São Paulo. Tem muitos vídeos aí mostrando muita cidade bacana. Muita mesmo. Aí tem as razoavelmente grande, né? Média. Média pra grande. E tem as piquititinha. E vamos dar uma quebrada pra cá agora. Andradina. Por aqui nunca passei não, viu, menino? Pera esse lado aqui. Que já é no, praticamente o fim da cidade aqui do outro lado. Dá pra ver pelo GPS aqui as ruas tudo aqui pra dentro aqui, do lado direito aí. E aqui já praticamente já o, finalizando os bairros, né? É isso aí, vamos conhecer então. As ruas bem retas. Retão aí, ó. Dá pra ver a perder de vista. Palmeirense lá, ô palmeirense. Sou palmeirense, hein. Faz um negócio desse não, meu brother. Passou no vermelho. É,
Tá, nós fazer o quê? Passou passando, viu? Ó, 16 segundos. E eu acho que essa aqui é a principal e é menos tempo. Dividir 30, 30, 30 segundos por lá pra lá é 30 segundos pra quem tá indo daqui. Aí aqui já é o final da cidade. Lado esquerdo aqui já tem mais só mato. Lado direito tem a cidade. Tem um pequeno desvio aqui. Tá interditado aqui. Aí, eu não sei que tipo de árvore é esse que eles podam. Olha ali, tá? A maioria da cidade do interior tem esse tipo de árvore. Sua ronda, fazendo seu trabalho. Um abraço aos policiais aí de plantão e não plantão. Principal de novo que tá vindo reto, que tava em obra ali. Deu ruim. Quebra molinha aqui, o cara vem meio ligeiro, ele pula ele de boa. Nem sente. Olha aqui esse trecho aqui, tá bonito, ó. Porque eu gosto de cidade com rua desse tipo, desse estilo aqui, ó. Larga. Bom pra estacionar. Onde tu chega, para dos dois lados, qualquer lado aí. Claro, quem vai lá direito, estaciona lá direito. Muito bom, muito bom. Top. Eu particularmente gosto de cidade desse estilo, assim. Ruas largas e retas. Bem planejado. Vou entrar pro bairro aqui. Mínima ideia. Não sei. Mostrando um pouco aí da cidade mais rápido. Os bairros, né? Um rolê meio que trabalha. Nós estamos indo pro lado do centro agora. Sentido centro, né? Essa praça aqui, ó. Bacana. Você que assiste os vídeos aí, não é inscrito no canal, se inscreva. Ative as notificações para não perder nada. Thank you.
cidade aqui é bem planejada, viu? Bem retas, ruas. Muito bacana. É o centro, aqui que é o centro da cidade, tá fechado hoje. Final de semana. Tem trilho de um trem aqui. Aí é o centro aqui também, tudo centro. É, exatamente. Eu acho que passa trem aí nesse trilho, hein? Creio eu. Dois prédiozinhos aqui nos. Só tem esses dois prédios maiores. Mas só eles. Uma praça que bonita. Não pare aqui. Não pare. Essa praça aí, a praça não, é um, sei lá, um negócio de, é um pra, acho que da água da cidade aí, que distribui água. É isso aí. Acompanha aí. Sempre estamos com novidade de vídeo novo, né? Algumas cidades do interior ou cidade grande, onde estiver passando, a gente está gravando aí para mostrar para vocês aí. Mais o interior, né? De São Paulo. Hoje tá quente, menino. Quente. Não sei nem quantos graus tá. Mas hoje tá bem. Eu morei no estado que era três vezes mais quente que esse aqui, que era no Pará. Quente era lá, viu? Será que dá tempo? Lá é quente três vezes mais que aqui. É isso aí, isso é um pouco de Andradina. Parabéns por ali assim. Beleza? Valeu, fui!